Bom, e o fim do ano tá quase aí, para muita gente que está desempregada, esse é o momento ideal para conseguir uma oportunidade, né? Só que a notícia não é muito boa não, viu? Em Araçatuba este ano as vagas temporárias ofertadas vão ser menores do que foi o ano passado. Maurício é um dos 14 milhões de brasileiros à procura de emprego. Ele está há três meses sem trabalhar e, agora, com a chegada do fim do ano, está cheio de expectativa. Preciso de alguma vaga mesmo, porque tem uma família para sustentar, tem dois filhos, tudo. E eu estou com maior esperança de ter o comércio reagir, as empresas reagirem, o mercado num todo reagir, né? E estou com essa esperança aí, porque a gente precisa trabalhar. As vagas temporárias típicas dessa época são, na verdade, esperança para quem busca uma oportunidade. Mas a notícia para esse ano não é muito boa para quem busca recolocação no mercado de trabalho em Araçatuba. O comércio da cidade vai contratar menos pessoas do que no ano passado. Tudo que acontece de ruim no país acaba recaindo no comércio. Por quê? Porque o problema você vê, analisa friamente quantos milhões de empregos estão tendo no país hoje. Mais de 14 milhões de desempregados. Tudo isso faz com que a pessoa deixe de comprar. Em 2016, esta loja de calçados contratou oito funcionários temporários. Já agora, esse número não vai passar de cinco. O pessoal vai ter que trabalhar um pouquinho a mais, né? Infelizmente, porque menos funcionário, a gente vai ter que ser mais. Assertivo assim na contratação e o pessoal vai ter que trabalhar um pouquinho mais mesmo. Segundo a Fecomércio, os setores que mais devem ter contratações desse tipo são vestuário, tecidos e calçados, com 50%, e supermercados, com 25%. Segundo especialistas, com a redução das vagas, o candidato que busca por emprego precisa adotar formas para se destacar. Mesmo que as vagas sejam menores, que a disponibilidade seja menor, é, se ele tem uma experiência, se ele tem uma vontade, se ele tem um curso, se ele buscou né, nesse período aí que ele não está trabalhando mas se empenhar para isso ele com certeza vai ter um destaque de repente um mês e meio, dois meses aí por final de ano ela pode ser determinante para que o ano que vem você continue.